rapaziada do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? Me Aguarda, estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará, valeu. A galera do site Me Aguarda, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Agradecer a vocês aí do Me Aguarda, por estar sempre ajudando e o jiu-jitsu precisa disso. A maioria dos sites, dos meios de comunicação, principalmente eletrônico, cobre muito, vale tudo é muito legal. Mas nem a pessoa está esquecendo a raiz que é o jiu-jitsu. E vocês estão de parabéns, eu queria agradecer de coração por estar sempre junto aí das competições de jiu-jitsu. E ajudando, divulgando os atletas, as competições, as lutas. Aí galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu? Tatima, agora estamos aqui com Francisco Salsazinha, presidente da Federação de Jiu-Jitsu Olímpico do Estado do Ceará, que tem uma novidade aí. A federação agora é chancelada pela CBJJE. Comenta pra gente essa novidade aí, Sazinho. É, na verdade eu estive em Brasília, né, no Pan-Americano. Já tinha mandado toda a documentação no Mundial de São Paulo, o Moisés Murad, né, o presidente da CBJJE. E fui em Brasília para entrar em contato com ele diretamente para a gente acertar os últimos pontos, né? E a federação nossa era uma federação já que existia, fazia os eventos já com qualidade de bom nível, né? E o Murad já conhecia nossa história, inclusive falou até no nome do meu pai, né? E reconheceu e rapidamente o processo foi bem célere e nós estamos hoje filiados à CBJJE. Nos deu um novo ânimo, um novo fôlego. Nós vamos vir forte aí para esse ano que vem, entendeu? Tem muitas novidades, não posso antecipar, até porque é uma questão de estratégia, né? Mas em breve vocês saberão grandes notícias nossas. Deveremos estar fazendo também curso de árbitros. O próprio presidente deve estar vindo. Quem sabe a gente vai trazer um grande evento da CBJJE para cá. Quem sabe, né? Estamos conversando. E o nosso calendário estadual também promete. Vai vir com novidades aí, podem aguardar. Exatamente o que todo mundo esperava aqui para o estado, uma competição de nível nacional aqui no estado. Então, em 2012, quem estamos próximos de acontecer isso? Esse é o objetivo, sabendo, porém, o seguinte, que uma confederação, ela faz o planejamento dela bem antes, né? Eu não sei se vai ter condição de encaixar, porque geralmente eles fazem assim, eles fazem uma previsão já de ano, já tem agendado em 2011, até o meio do ano, eles já estão quase com todos os eventos agendados. Mas a gente vai... Vamos ser solícitos, né? Vamos pedir e vamos tentar trazê-los, né? Como um grande evento. Até então, a federação já vai elevar também a qualidade dos seus eventos. Então, eu acredito que o Ceará vai dar um grande salto. A CBJJE é marcada pela entidade que sempre ela, ajuda o atleta. Exatamente, premios, premiação boa, carro, moto. Qual é a importância dessa filiação, essa chancela agora da CBJJ com a Federação de Jiu-Jitsu Olímpico do Estado do Ceará? É, a gente se conectar a um órgão nacional que tem uma mente exatamente voltada, visando premiar suas grandes estrelas, né? Isso é uma coisa muito positiva, né? A gente, dentro da nossa esfera, a gente dava prêmios amadores, né? Então vamos batalhar para ver se a gente consegue se aproximar, né? Do que a CBJJE faz, entendendo que uma entidade estadual não pode ser do tamanho de uma entidade nacional, obviamente, né? Mas saibam que disposição para trabalhar e trabalhar honestamente, a Federação de Jiu-Jitsu Olímpico vai continuar no seu papel e vamos, neste ano vai ser uma revolução, pode contar com a gente. Agora dia 10 e 11 de dezembro vamos ter a quinta Copa Luta pela Vida, última competição do ano, competição que vai decidir o ranking Me Aguarda. O que você acha de uma importância para um evento desse para fechar o ano? Olha, os eventos das equipes ou dos projetos se fazem fundamentais. Eles são a base, né, para poder ir para as competições estaduais, das federações, como depois para as competições regionais, nacionais e internacionais. Então, faz parte do ciclo e estava meio desativado. O importante é que no próximo ano a gente ajude a fazer um calendário mais com a previsão maior, né, que a gente já no começo do ano tem já uma previsão de quantos eventos das entidades, né, no caso do projeto Luta pela Vida, né, que o André está à frente, tem já uma previsão mais certa de data, né. E eu gostaria também de dizer que a SAS deverá prestigiar o evento, tá, nossos atletas deverão ir,
participar todos do evento do Andrezinho. E a gente tem conversado com o Andrezinho para tentar manter um padrão de arbitragem, algumas coisinhas, alguns ajustes, tem ajudado ele também. E no que precisar, a federação vai estar apoiando tanto o Andrezinho como qualquer projeto que tem interesse em fazer os próprios eventos. E assim a gente construiu uma grande teia de amizades dentro do esporte para que o esporte cresça. Nossa, eu sei que você é um faixa preta conceituado a nível internacional. Nunca pedi isso pra você, vamos lá, convoca aí o pessoal pra essa competição, cara. Ah, sem dúvida, gente, olha, o Andrezinho tá trabalhando, já tem uma boa experiência, sabe que a responsabilidade da competição dessa envolve crianças, envolve pessoas, envolve alguns interesses. Então o Andrezinho tá preparado, a SAS vai entrar em peso, vamos lá, gente, vamos prestigiar, o jiu-jitsu merece e o rapaz é trabalhador, o Andrezinho é um cara batalhador, merece nosso apoio. Vamos estar lá, todo mundo convocado, hein? Boa. Espaço é seu, agradece quem você quiser. Sim. Rapaz, agradecer a Deus, porque Deus, na realidade, ele é tudo. E os demais apoios que nós temos sempre, né? Nossos patrocinadores, DNA está bem, Escado Campeiro, Módulo, Fasalto, enfim, a Faculdade Católica, né? Que é nosso centro de lutas hoje, né? O centro de juízo lá, das competições importantes são lá. E agradecer a todos os professores, atletas, alunos, o site Me Aguarda, porque eu até digo, antes do site Me Aguarda parece que a gente estava na caverna. A gente estava lá, mas ninguém via, agora não. O site Me Aguarda vai lá na caverna, desinfuna a gente e mostra para todo mundo. Então valeu, Júlio. Continue aí, bicho, que você, com o seu jornalismo, você tem dado um grande estímulo para os atletas, os professores e para as entidades. Ele não deixa ninguém dormir. O cara está dormindo, ele dá uma provocada e todo mundo acorda para a luta, né? Valeu.